para. Agora é o povo. A 25 de dezembro de 1962,
Trabalha ir a ver o Nelson Semedo, a arma aos mais é colocado, mas a bola sai depois. Pedro Santos, sai uma Rio Tinto na última onda. Essa onda, o Braga, também fora de casa, com estes jogos principais e que estão a onda, para ser o melhor neste caso. Silva, ainda sou 19, mas eu fui Fernandes e também Alvaro Lopes. A bola acaba por chegar a ir ao Obeso. Tabela com a Paulinho, bola na área e uma defesa atenta do guarda-redes Ivo Gonçalves. Aí vem Adinho, coloca para ir ao Obeso, ainda ir ao Obeso. Bem, trabalhou bem, olha o cruzamento. Chegar Edinho. Referência 1, Académico Viseu 0, lançamento para o Luz, combinava com Cristian Irobizo. Recebe Irobizo na bola de Bruno Carvalho. Encontrou ali João Nunes, dá para o lado para Aramis. Irobizo, remate e bola do ferro. Fazes neste momento. E o Benfica é uma equipa com jogadores muito velozes. Aramis, defendeu ali Miguel Santos, aí um remate, nova defesa de Miguel Santos. Está a encher o campo. Irobizo. Há qualquer falta. Lerma a remate.
Pareceu haver aqui uma falta sobre 99 do Benfica.